Voltando, que a enfermeira entrou aqui para falar comigo. Tá, eu estou aqui sem tomar banho. Tomei banho ontem de noite, Tomou 11 horas banho da ontem, noite. 11 horas da noite, gente. Está aqui com um fedor. Mentira, Eu não gente, sei. mentira, mentira. Tá Tô assim. cheirosinha. Pare. Ave Maria. Não tô vendo isso não, meu amor, porque é o cabelo, olha lá, o cabelo. Aqui é porque eu cochilei ali, né, na cadeira. Gente, tá aí roncou a noite toda, mesmo assim, mentira. Tinha uma paciente aqui do nosso lado, ela até fala dormindo. Gente, ela imagina dormindo não, a mulher ficou... E tá aí, só sabia fazer o quê? Gemendo, gemendo, a mulher tava aí, meu Deus. E os povos gritando na outra sala, querendo parir. Oxe, sim, gente, são exatamente que hora aí tá aí? 9h15. São exatamente 9h15. Eu tô esperando terminar uma menina que tá na sala da cesárea pra eu subir. Vou fazer cesárea. Uhul!